cola, pega. Como é que tá pra prender a serra? Mas já tá saindo no cano lá, se você fumar lá, viu? Já, né? Já. Acredita que eu não tomo o meu celular. Fala pessoal, estamos aqui nas chácaras Só Nascente, aqui na Terra Preta. Terra Preta aqui, né? Isso. Na Terra Preta. Queimada grande. Queimada grande. É, tem queimada grande. Olha aí pessoal, que maravilha. Olha o canal do nosso amigo. Eu esqueci que tem um. Silva da Água. Não tem um. Comprei um pote de papel. Viu, viu? Viu impresso. É. A equipe aqui de Silvio. Olha pessoal, coisa linda aí. A água. Aqui na chácara Só Nascente da nossa amiga Genivalda, já construiu, já levantou aqui a casa dele, já plantou umas frutíferas, cercou. Pessoal, coisa linda. A gente já vai organizar a questão da energia também. Ele já botou aqui o poste padrão, o poste jardim que chama. E tá aí, a gente tá bonito com o pessoal da equipe aqui, nosso amigo Pio. Desencanaram aqui a água, tá já na porta do. Chamou o Genivalda aqui, ó. Puxou a casa, plantou as frutíferas, agora vai ficar uma maravilha. Agora aguar. Fazer a cisterna boa dele aí, água para dar aos animais, aguar, tomar banho, lavar. Bom demais, pessoal, bom demais. Estamos aqui a uma média de uns 2 km e meio da cidade. Vou aconselhar lá na frente. E a gente trouxe dali, ó. Daqui onde está aquele pé de pau, passa a estrada ali, a água passa ali, a gente trouxe para cá. Pegou uma média de uns 80 metros de cano, já passa na frente dos lotes que o pessoal já está vendido aqui, esse aquele lá na frente. Eu esqueço o nome agora. Acho que é Graça lá na frente. Jane, Elton, aquele lado aqui, ali é nosso amigo Elvis. E tem uns outros ali, Jailson. Que eu esqueço agora, pessoal, muita coisa, mas eu vou na edição do vídeo eu vou estar botando o nome de todo mundo lá. Então aqui essa região aqui tem lotes disponíveis ainda, viu pessoal? Tem lotes disponíveis ainda, 25 de largura por 40 de comprimento, com água encanada. Energia, né? A gente vai organizar a energia, água, cara, energia bem pertinho da cidade. Indo por aqui, sai aqui é na rua que sai no Clube dos 30, voltando, Borrega ali na frente, que pega a pista lá na frente. Olha lá a Perdigão, a antiga Perdigão, Lactalis agora. A pista passa ali, ó, não vai passando o carro lá na frente. Por aqui, o acesso da pista é 1000 metros, 1 km. E voltando para a cidade por aqui por dentro, estrada de barra para chegar na cidade, 2,5 km. Xelan tá ali, Xelan tá ali na frente. Então tá aqui as oportunidades, tem vários lotes ainda disponíveis, 25 de largura por 40 de comprimento, lotes com 1000 metros quadrados, viu? Não é coisa nenhuma. Eles vão botar agora o registro. Fica pagando uma taxazinha por mês, né? Vamos botar o registro. Pois é, Pio. É isso aí, Elton. Ué, a entradazinha que ele organizou aqui. Então faz do seu jeito, né? Já plantou muita coisa. Agora vai. É, tá cheio de fruteira, né, meu? Agora é ser bom demais agora, viu? Ser bom de verdade agora para a aguação aí das frutíferas. Seu Juliano, tá gostando, seu Juliano? Vamos só organizar a energia agora, né? Só organizar a energia. É, a água já chegou, a fazer a aguação, né, senhor? Com certeza, já tá. Tem água para aguar. É a primeira. Dá água aos animais, vamos só tomar um banho, lavar a louça, banheiro, tudo, né? A água é vida, né, pessoal? Pessoal, aqui é 15 mil à vista, viu? 15 mil à vista, 25 no prazo, entrada de 5 mil e as parcelas de 250. 15 à vista e 25 no prazo. Aí temos várias oportunidades ainda. Olha a visão, deixa eu dar um giro aqui. Então, para quem ainda não me conhece, meu contato é DDD 879-8118-1600. Meu nome é Antônio Soares, faço negócio à distância, reservo mediante o sinal. Se quiser agendar uma visita, a gente dá todo tipo de suporte. Limpeza, cercar, construir, todo, cavar um poço. Aqui só quem quiser, né? Porque tem água encanada, a gente dá todo tipo. Uma água boa, uma água mineral, viu, pessoal? Todo tipo de suporte a gente dá. Todo tipo de suporte a gente dá, viu, pessoal? Então tá aqui uma excelente oportunidade, né? Um lote de chácara, 25 de largura por 40 de comprimento. É um espaço muito bom. Você vê que eu fiz a casa ali, ó. Foi o espaço que ficou, tá vendo? Ali é o espaço que ficou. Excelente oportunidade, pessoal. Excelente oportunidade. Tem vários lotes aí disponíveis. Tem vários lotes disponíveis.
Richard lá no Moraes aí, na gravação também. Se você quiser criar seu animal, plantar, morar, excelente morada, um clima muito gostoso, bem tranquilo aqui na região. Aqui é um lote cercado, né? Jeito. Muita ventania, pessoal. Olha o lote cercado aí, ó. Passa bem ali, voltando para a cidade, a média de 2,5 km, voltando aqui para a pista, sentido a Alagoas ali, posto fiscal, a vilazinha ali, 1 km. Muito bom. Então tá aí, pessoal. Quem quiser pode solicitar aí a planta, eu mando a planta, viu? Tô aqui as rotas, sempre à disposição. Valeu, pessoal. Um abraço. Olha, pessoal, coisa linda aí, né? Aqui também vai ter o acesso a um açude ali embaixo, que eu vou fazer uma tipo um quiosquezinho. Vou fazer um quiosquezinho para você pescar, brincar, ficar ali com a criançada, assar uma carne. É mais aqui embaixo. Eu não vou lá agora porque tá, o sol tá meio quente agora. Mas eu, em outras filmagens eu tenho aí também. Fica ali embaixo. Não tá aquela parte meio verde ali? Ali não tá aquela parte meio verde ali embaixo? O quiosquezinho fica ali. Vou fazer um quiosquezinho, né? Pega a beira do açude. Aqui é uma rua. Depois vou estar acendendo ela. Ali do outro lado é outra rua. Esses lotes aqui do meio pega fundo com fundo, viu, pessoal? Os de lá pega só fundo lá. E esse daqui pega só fundo aqui. Mas esse aqui pega fundo com fundo aqui no meio, viu? Então tá aí uma excelente opção. Chácaras só nascente. Sítio Queimada Grande aqui na cidade de Bom Conselho, Pernambuco. Anote meu contato, TDD 879-4118-1600. 15 mil à vista, 25 no prazo, 5 mil de entrada e o resto das parcelas no valor de R$250, viu? E a gente, lembrando que a gente dá todo tipo de suporte. Eu vou finalizar por aqui, forte abraço. Fiquem todos com Deus, dá aquela força pra gente aí continuar crescendo no canal, viu? Sempre às ordens, sempre à disposição. Pra mim sempre é um prazer estar trazendo esse tipo de conteúdo aqui. Até a próxima.